Mãe. Mãe. Pedrinho. Mãe. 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 Gostoso. Billy, passa por cima deles, cara. Atropela eles. Vamos lá. Vamos lá, cara. Eu quero ver. Quero ver a determinação. Vamos lá. Mãe. Mãe. É. Dá benção. Dá benção. Deus te abençoe. Beijo, beijo. Dá benção que ela viu, baby. Mãe. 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 É isso aí, é isso aí. Vai, levanta. Mãe. Mãe. Mãe.